Isso. mudou minha vida. Primeiro, pelas pessoas assim, começaram a me seguir assim, e elogiar muito, coisa muito estranha. Olha que engraçado. Sou muito mais paquerada gordinha de quando eu era magrinha. Então, olha isso. É muito engraçado. Já pensou em ganhar muito dinheiro na internet, aqui no YouTube, sem precisar aparecer? Com esse canal que você está vendo esse vídeo agora, eu fiz mais de 160 mil reais, sem que eu precise trabalhar 8 horas por dia, e muito menos trabalhar todos os dias. Então, se você, assim como eu no passado, está cansado de ganhar o salário mínimo, essa pode ser a oportunidade da sua vida para mudar isso. Você não precisa ser nenhuma pessoa especial para ter esses resultados, ou até melhores. Basta seguir um passo a passo, e esse passo a passo eu irei revelar em uma aula 100% gratuita para você, para que você consiga viver do YouTube também. Então, clique no primeiro link da descrição e veja o vídeo antes que ele fique privado. Sabe o que aconteceu? Eu virei e falei assim, cara, na época, eu tenho 41 anos. Eu trabalho aqui há 13 anos. Daqui eu não vou passar. Eu não vou evoluir daqui. Então, assim, com 50 anos, eu não posso fazer a maluquinha da italiana. Vamos se jogar na vida. Vamos, sabe assim? Se Plano inovar. B. Eu não vou sair daqui. E assim, ah, mas você é CLT. Tudo bem, não tem problema. Eu me viro. Ah, você ganha mais hoje com o seu Instagram do que você ganhava lá, meu. É Exatamente. isso, cara. Exatamente. Só que É. muitas pessoas vieram falar: não faz isso, E não você faça isso. com toda essa coisa que você se assumiu do corpo e tal, você virou uma pessoa muito comercial hoje. Entendeu? Então, hoje o marketing, existem as bandeiras aí, a gordura é uma das bandeiras que você levantou, né? Sem querer. Se assumiu e chocou as pessoas. Não chocar por uma coisa Não, mas ruim. chocou. Não, Chocou. não por uma coisa ruim. Chocou porque, assim, de repente, o corpo da Valentina mudou, Não, assim, muito tipo assim, eu fui capa da radicalmente. Playboy em 2012. Então. De repente você chega, você vê, você me vê. Foi bom lá o. Foi porque ainda era a época que a Playboy era boa. Mas Quanto continua, foi? mas continua. Ai, Pera aí, não desculpa, muda do desculpa, assunto. velho. Continua. Aí o pessoal Foi chegou bom. e. Deu pra comprar um Ó, apartamento, né? ô Valentina, vamos continuar, senão o público não Vamos. entende. Aí, então, de repente, o pessoal se chocou de ver você, né, transformada. Porém, tem a parte boa disso, porque hoje em dia as empresas procuram pessoas que falam a verdade, que se assumem para poder fazer, né, publicidade. Você vai ganhar muito A dinheiro. parte boa mudou minha vida. Olha lá, é isso. Mudou minha vida. Primeiro, pelas pessoas assim, começaram a me seguir assim, elogiar muito, coisa muito estranha. Olha que engraçado. Sou muito mais paquerada gordinha de quando eu era magrinha. Então, olha. Olha isso. É muito engraçado. É muito engraçado. Será que quando você tá magrinha, os homens têm mais medo de chegar do que quando tá gordinha, tá mais simpática? Eu não Não sei. consigo entender. Eu vou Porque. nessa teoria. Os caras se assustam porque eles têm medo de não conseguir controlar aquela beleza toda. Então, mas você sabe o que uma amiga minha me falou? Realmente, eles paqueram mais, mas eles não assumem. Ah, entendi. É escondido. Pode É. ser, pode ser. Uma amiga minha me falou. Olha, cara. Que Como que é a louco. cabeça humana, né? Que louco isso, não é, Gente, meu? vocês não têm ideia. Eu não tinha noção do que era gordura assim, Mas você hoje representa uma classe imensa. uma classe imensa. E assim, só tô tentando emagrecer pela minha saúde, por causa das minhas costas. E Isso. assim, óbvio que, nossa, você quer emagrecer, mas assim, eu não tenho mais essa necessidade. Eu não sei se é maturidade, idade, de falar assim, meu Deus, eu preciso ficar com o corpo perfeito, eu preciso ficar. Não, tipo assim, eu vim aqui, tá vendo? Eu acho que o meu cabelo tá lindo. Eu falei assim, eu vou me arrumar pra eles e tô me gostando assim. Sim.